Check da Hoopy Whistler. Faz muito tempo que ela tá montada, mas realmente esqueci de trazer o bike check dela. Aí vocês acabaram pedindo aí nos comentários e eu acabei trazendo. Pô, cavalo, tá tirando, né? Então, galera, vocês acabaram pedindo bastante aí o bike check dela. E hoje eu vou trazer aí, né? Pediram bastante nos comentários dos últimos vídeos, então bora fazer o bike check. Bom, galera, o quadro que é o principal. Não liguei não que ela tá meio sujinha. Eu acabei de tomar a chuva com ela. Mas, enfim, nada não. Só um pouco só. Quadro Hoopy Whistler 2018. Esse é vertical. O banco. Mano, o banco eu não sei que marca que é. Não tem marca nele. Eu sei que ele é um banco que tem essa pegadinha aqui embaixo, ó, pra apanhar a mão aqui. Então, parece um bancozinho de street, tá ligado? Então achei daorinha, acabei comprando. Comprei de um amigo meu esse banco aqui, achei da hora, né? A abraçadeira de canote, que eu acho que é Zoom, não tem marca nada, provavelmente vai ser Zoom. O canote é Zoom. Tá acelerando a horneteira ali mesmo. Pé de vela é um Shimano Alívio integrado, é o pé de vela que eu tinha na Nage 2018. Shimano Alívio integrado com a tampinha azul aqui, ó, que tava na Nage também, curti ela, deixei ela aqui. Pedal SMS, pedal rolamentado, ó. Bom demais, pedal muito top. Aros, ângulo da frente quanto de trás são V-Max, aros V-Max. Pneu Maxxis Crossmark, deixa eu virar a bike aqui, ó, aqui, ó. Crossmark. Aqui o cubo dianteiro. Novatec. É o que tinha na Nage também, na 2018. Aqui o cubo dianteiro é Novatec de 20 mm. A suspa é uma GTK Chronic. Ela é uma suspa que tem regulagem de curso. Aqui ela tá com 100 mm, que deixei a bike mais para street. Aqui tem regulagem também para deixar ela mais durinha, até travar. E aqui tem regulagem de retorno. Então uma suspinha bem da hora e curti bastante. Ela é de eixo de 20, ó. Eixo de 20, da hora pra caralho. O que mais? Disco. Disco traseiro. É um Shimano Centerlock. Simplesinho mesmo. O cubo traseiro é um Shimano Centerlock, eu acho que é RM35. Olha, M35. Esse freio é o Shimano M315. Freiozinho simplesinho, porém bem daorinho. Pelo menos o meu tá funcionando legal. Tá com uma frenagemzinha da hora. Aqui os pininhos são azul. Boa tampinha. Coroa de 30 dentes, original do pé de vela. Aqui, ó. Nossa, aqui tá bem sujo. Tem aqui o kit single speed, né? Tá com um cog de 13 dentes, então tá 30-13. Porém, tô pretendendo trocar essa coroa aqui, botar uma de 32 dentes. Aqui, como eu falei, o quadro é vertical. A corrente é uma Half Link. Muita gente fala muito mal dessa corrente, mas comigo tá aguentando. É aquela corrente simplesinha da Half Link. Ó, quadro vertical. E ó, tá da hora, mano.
Vê, ó, vou mostrar aqui, ó. Tá um pouco duro de pedalar, ó. Mas com o tempo ela vai esticando, ó. Agora tá de boa já, ó. Dando pra pedalar legal, mas mais um tempo ela já vai esticar mais e vai começar a ficar frouxa, né? Então, por isso eu recomendo um quadro horizontal pra street e dirt jump, pra montar com single speed. Ou compra aquele esticadorzinho que vem aqui. E que mais? Ah, o guidão é um wake. Não recomendo esse guidão. Não recomendo. Aqui, ó. Ele tava trincado aqui, ó. Tá dando pra ver que tá trincado. Aí eu empurrei ele um pouco pra dentro pra ver se aguenta mais um tempinho. Manopla Rock Bros. Tá bem gasta já. Freio, como falei, Shimano BRM315. A mesinha é uma wake. Mesinha, ela é bem da hora, que ela é bem curtinha, ela é 40 mm, ó. Só que ela é muito fraca, mano. Porque, ó, tive que refazer a rosca aqui, ó. Aqui ela era parafusada em 4. Tive que refazer no Allen 5, porque espanou a rosca, né? A caixa de direção é essa solder, sei lá. A caixa de direção de esfera. E isso aí é a biquinha, ó. Relação 3013, como eu falei. E isso aí, ó. Acho que tá. Falei tudo que eu tinha falado das peças dela. Uma bike muito da hora, galera. Bike muito daorinha pra ir tentar mandar um Barst, um 180. E isso aí, galera. Bike top demais. Pra ficar boa agora, eu tinha que trocar esse guidão aqui. Que esse guidão tá aqui trincado, né, velho? É meio perigoso andar assim. Mas, galera, ó. Tá aí o bike check da Hoop Whistler 2018. Como vocês pediram bastante. Quer fazer como é que é a feição dela. Uma bike bem bonita. Isso, galera. Like, favorito e falou!